comprava em outra farmácia, sim. Mas logo que a Natura inaugurou no bairro Bela Vista, eu passei a comprar lá, porque os remédios são mais baratos, os funcionários é super atencioso com a gente chega lá, tem um desconto especial à vista, se a gente quiser comprar no cartão, pode comprar no cartão, a prazo, cada dia está melhor para atender e os preços melhor ainda, pode acreditar. Para economizar, tem que mudar. Eu mudei para a Natura. Para economizar, tem que mudar. Muda para a Natura. Farmácia Natura, cada vez mais perto de você.